O que ensina nosso Senhor? Busque a verdade, que a verdade te libertará. Cada um tem na sua verdade. Cada um já vive a sua verdade. E nem sempre a sua verdade te ajuda. Nem sempre o que você aprendeu está te ajudando. Cada um faz o que faz por aquilo que é, por aquilo que sabe. Às vezes, não por aquilo que deveria saber. Cada um vive o grau de conhecimento que tem dentro da forma da lei, dentro da vida como está. Às vezes tu recebe uma orientação e como tu já foi em todos os lugares que você um dia poderia imaginar ir, tu recebe a mesma orientação. Só que você acha que você faz, acha que já fez, e acaba por uma indisciplina íntima, não se compenetrando em como fazer. A diferença sempre está em como faz, em qualquer coisa. A qualquer coisa que tu queira ser na vida, a diferença sempre será você, em como você vai realizar o seu projeto de vida, os seus sonhos. Lembra-te, tu já recebeu muitas orientações, mas tu sempre quis fazer as coisas do seu jeito. Tu sempre adaptou tudo o que foi lhe ensinado, ao que você sabe, e ignorou muitas coisas que para você talvez não fosse importante. Se você lembrasse um pouco da história, tu vai ver que todos quantos venceram, primeiro meditaram, analisaram, não se aventuraram de qualquer forma para poder resolver ou buscar os sonhos da vida. Quando tu recebe uma orientação vinda dos Espíritos, o Espírito está enxergando o que você sente e não vê. Ele te ensina como você resolver pela visão que você tem. E que às vezes para você pode ser um monte de bobagens, coisas sem fundamento, sem forças, mas tudo está dentro do grau de entendimento que cada um tem. Pois todas as coisas são potencializadas por aqueles que magnetizam ou estão presentes diante das atividades que você pensa desenvolver quando você está numa casa espiritual. É o Espírito que estará ali lhe auxiliando, lhe ajudando a você, pela visão que tem, trabalhar um pouquinho mais a abertura de consciência e uma visão nova, para você ver que às vezes tu sempre esteve no caminho certo, mas sempre fazendo as coisas do jeito errado. Para que tudo dê certo, preste atenção àquilo que você pede. Você pode se aventurar a resolver as coisas do seu jeito. Você pode ganhar, você pode perder. Mas quando tu pede ajuda ao Espírito, o Espírito não vai olhar o problema agora. O que causou o problema? O que lhe causa o problema? Será que é essa vida mesmo? Será que não são problemas trazidos do Império Romano? Que tu era um sacerdote e usava mal os poderes que tinha na mão e prejudicava as pessoas, achando que estava fazendo bem porque estava agradando os imperadores? Será que tu não está hoje colhendo os frutos da sua semeadura, frutos esses difíceis de serem aceitos? Então é importante que tu volte a esse passado na consciência, revista-se um pouquinho de humildade para você ser ajudado. Nós temos todo o tempo do mundo
Se até hoje tu não conseguiu resolver um problema que iniciou no Império Romano, ainda no período dos Calígulas, onde a perversão sexual ainda lhe satisfazia bastante, e hoje tu sofre com isso e se acha injustiçado, aí o Espírito vem e lhe ensina. Faz caridade. Aí você acha que faz demais. Aí o Espírito lhe ensina, ore pelos seus inimigos. Aí tu pensa, eu quero que meus inimigos pereçam no inferno. Aí todas aquelas vibrações que lhe trouxeram o mal ainda continuam em você. Eu não curo teimosia, nem faço questão. Eu ajudo quem quer ser ajudado. Ajudo aqueles que querem se disciplinar e aqueles que se disciplinam diariamente, mas aqueles que se colocam a fazer alguma coisa. Aos que chegam aqui já falam, Ramires, você sabe que eu não posso fazer nada, né? Eu digo, nem eu. Se você não pode fazer nada, nem eu posso lhe ajudar. Pois se tu acha que suas orações são suficientes, presta atenção que elas não estão lhe trazendo resultado, porque está faltando alguma coisa para completar a oração. Não é você desfilar aqui uns provérbios, umas palavras, um monte de pedidos, porque oração é só pedido. Você só pede, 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 pede. Está faltando alguma coisa para completar isso. Os caminhos de Nosso Senhor são assim. Você pode escolher o caminho que quer ir. Você nunca morre. Você troca de corpo. Você é o que é. Não há medição de tempo do lado de cá. Não há. Muitos ainda vivem sob as vibrações de mais de 2000 anos. Ainda com os mesmos sentidos de poderes. Ainda usam da palavra para oprimir, para impor. Onde esperam chegar? Passados 2000 anos, pouca coisa mudou. Ainda continua sendo o mesmo homem, o mesmo ser, cheios de poder, cheio de poder na pena, na caneta, e não se importando com o que já causou aos outros. Dentro de uma casa espiritual, tu vai aprender o que é certo, mas tu pode fazer do seu jeito. Tu vai aprender um caminho que o Espírito lhe ensina, mas tu pode seguir o seu caminho. Não há pressa do lado de cá. O que você não aprendeu aqui, tu vai desencarnar. Vai estar na esfera dos espíritos. Não vai virar santo. Não vai ganhar asas. Não vai ter privilégios. Vai chegar aqui nu. Até sem lembrar quem era você. E vai começar tudo de novo. E vai implorar para reencarnar. E dessa vez que tu vai reencarnar, tu promete que tu vai fazer as coisas direito. E sendo que o Espírito lhe fala, faz caridade. Começa a mudar a vibração. Começa a mudar a sua vibração. Começa a fazer algo que realmente vai doer fazer. Ore pelos seus inimigos. Sempre que tu tiver alguma coisa contra alguém, ali está o livro de oração. Põe o nome, mas não com raiva, não com ódio, porque o ódio já lhe arrasta por séculos, por milênios. Para que continuar? Se tu insistir do jeito que está, tu vai chegar aonde tu está colhendo os frutos, ou seja, a lugar algum.
Aqui você recebe esclarecimento. Aqui você recebe ajuda. Mas lembra-te, você é livre. Você é livre. Você faz as suas escolhas. Eu não escolho a sua profissão. Eu não escolho com quem você vai ficar. Eu não escolho com quem você vai viver. É você. É você quem faz as suas escolhas. Você quer tirar o mal? Eu te ajudo. Mas só se você quiser. Se você quer melhorar a sua vida, eu ajudo. Mas primeiro precisa tirar o mal que há amarrando a sua vida. Às vezes tu acha que é algum obsessor. Às vezes tu acha que é alguém fazendo mal a você. Mas antes, olhe-se no espelho. Olhe-se no espelho. Ninguém é tão poderoso quanto você para fazer as coisas para você. O mal que nós vivemos foi o mal que nós semeamos. Você quer mudar? Você quer mudar? Se você realmente quer mudar, faça como Francisco de Assis. Faça o bem. Não espere que alguém vá ver. Não espere aplauso. Só faça o bem. Antes de você ficar se cobrando do que tem que fazer, comece pelas coisas mais simples. Comece a ajustar a relação dentro da sua casa. Comece a se acertar dentro de casa. Baixa um pouco a tua crista. Peça perdão. Peça ajuda. Você errou. Peça ajuda. Mas não fique criando mais problemas. Lembra-te, para que as coisas fiquem bem na sua vida, você tem que estar bem. Você tem que estar em paz. Dentro da sua casa, você tem que ter paz. Ali estão seus inimigos ou seus amigos. Ali estão as pessoas que podem lhe ajudar, às vezes te cobrando, exigindo. Mas se você acha que ser feliz lá fora, ter um bom emprego, um salário alto, vai resolver os problemas que são seus dentro da sua casa, lamento te informar. Lamento te informar que você ainda não aprendeu nada. Você é o reflexo da sua vida. Você fez tudo para chegar onde está e chegou. Você criou esse ser que você é. Dá para mudar? Sempre dá. Nós podemos ajudá-los. Mas lembra-te, qualquer coisa que tu for fazer, faça com amor. E faça sabendo por quê você está fazendo. Não adianta tu chegar, Deus, estou te pedindo muita coisa, mas você sabe que eu não posso fazer nada, tá? Você sabe. Mas você sabe que eu preciso de tudo isso. Aqui é a minha lista.